Olá a todos, muito boa tarde, seja bem-vindo a esta grande semana da Green Week. Uma semana de dias verdes, com vários conteúdos ligados à sustentabilidade e também ao cuidado com o nosso planeta. Caso queira consultar a agenda, pode fazê-lo no nosso site leroemmerlam.pt e também seguir-nos pelas nossas habituais plataformas digitais, Facebook e Instagram. Vamos ter ao longo desta semana vários workshops em live streaming, repair cafés, workshops presenciais, portanto fique deste lado porque será uma semana repleta de conteúdos ligados à sustentabilidade e também ao ao cuidado com o planeta. Caso queira colocar perguntas ao longo do workshop, pode fazê-lo, nós responderemos aqui em direto. E nada melhor do que começar esta semana com o tema Crio a Minha Horta Biológica Sustentável. E temos connosco a Fernanda Botelho para nos assustar. Olá Fernanda, muito boa tarde, oh, bem-vinda aqui esta olá, semana tânia. da Green Week. Okay. <laughs> muito boa tarde e obrigada, obrigada pelo convite. E aproveito para informar também que esta é a Semana Europeia da Prevenção de Resíduos. E, portanto, nada melhor que começarmos com este tema, com uma horta uh, que podemos ter numa varanda feita em floreiras uh, fabricadas, entre aspas, <laughs> são muito artesanais, é. com materiais reaproveitados. Neste caso, madeiras de paletes, madeiras encontradas na praia, madeiras do mar. Portanto, usar o mínimo possível de coisas compradas, porque um, o, o, a ideia aqui é reduzir. E é muito importante, não é? Termos atenção também ao nosso planeta, uhum. uh, porque cada, cada vez que temos que ter mais cuidado com o planeta em que vivemos, então daqui a uns anos as nossas próximas gerações já não vão poder uh, não. Uh, o... viver como vivemos hoje não, em dia, não, não, infelizmente. Não. Sim. E ter atenção à sustentabilidade e a reaproveitar re, re os produtos é hum, muito importante. Reaproveitar ao máximo, mas também evitar o consumo, claro. sermos menos consumistas. É e, e evitarmos o plástico. E é por isso que eu trouxe também aqui estes baldes bonitos de, de metal. Portanto, uhum. se tivermos mesmo de ir comprar qualquer coisa já temos tantas uh, uh, escolhas, não é? Ou usarmos plástico que já foi feito a partir de outros plásticos reaproveitados ou usarmos coisas metálicas. Pronto. Agora voltando aqui à nossa horta. Então Sim. nós temos este canteiro maravilhoso, maravilhoso temos dois, aliás, uh, eu já vou falar um bocadinho sobre eles. Mas quando falamos de uma horta, uhum. as pessoas tendem a pôr uh, sempre couves, alfaces, tomates, uh, coisas Só como a parte brocos, da alimentação e não colocam nem ervas aromáticas, nem plantinhas de chá. que São muitas das aromáticas. Ah, são e plantas o chá para também dá para pôr na horta? O chá é uma camélia, nós chamamos Sim. chá, é as plantinhas aromáticas que servem para fazer infusões, aromáticas e não só, e as flores, as flores que podemos comer. Essas flores, junto com as hortícolas, têm uhum. um papel fundamental de tratarem doenças, de Para já ser uma horta, muito mais bonita e muito mais colorida. Atraem mais joaninhas, atraem mais biodiversidade de insetos que são muito importantes para o equilíbrio das da plantas horta. também, não é? A horta só verde é um bocadinho assim aborrecida, Fica aborrecida eu é acho... verdade, concordo é, com a é. E portanto, eu vou falar aqui de algumas que podemos juntar na horta, ah, vou falar de outras que podemos semear e outras que podemos plantar. É difícil. Ah, é verdade. Qual é que é a diferença entre semear e plantar? Semear é Usar sementes. Sim. Isto é uma semente de beterraba que está agora na época, podemos semear as nossas beterrabas agora. Uhum. Uh, plantar é isto: é agarrar num vasinho ou numa plantinha com terra. Qual é que eu podia escolher aqui? Uma jericão, por, por exemplo. E eu já vou explicar como é que isso se faz. Retiramos a planta que já foi germinada aqui, já foi semeada. Uhum. Uma planta para ser plantada já teve de ser semeada. Portanto, semear. É fazemos a partir da semente, plantar é com planta, está bem? Muito bem, um, bem. E portanto é isso. A outra coisa que eu acho que é muito importante também as pessoas ficarem com um, com esta noção de que não há ervas daninhas. Há umas ervas um bocadinho mais chatas na horta e essas ok re removemos, mas há muitas das chamadas ervas daninhas. Que nós ainda não descobrimos para que, é que elas servem. Pois é Porque nós temos a tendência de retirar todas as ervas daninhas, ficar com o, o sol à vista. solo à vista. Também não se faz. Então, as ervas daninhas são importantes. São importantes. Para já, porque mantêm uma boa saúde do solo. Uhum. Muitas delas ajudam a trazer o, o azoto para a superfície do solo. São azotantes. Ah. É o caso das leguminosas, das favas, que agora também se podem semear, das ervilhas, que também se podem semear agora. Uh, okay. Essas plantas são muito importantes para o solo. Ok? Depois. Nunca ter solo à vista. O solo à vista perde imensa umidade. O sol devia estar sempre completamente coberto, ou com palha, ou com casca de pinheiro, depende das plantas que lá tenhamos, mas sol coberto. Ou com as plantas que arrancamos os nossos avós faziam isso. Eles arrancam as chamadas ervas daninhas, arrancam muitas das ervas, mas depois deixam-nos a fazer cobertura de sol, que agora tem um nome assim pomposo, que é mulching ou mulching com o quê? Essa cobertura de solo, portanto, não há perda de umidade, a, a biodiversidade, os bichinhos de conto ficam contentes ali debaixo naquela umidadezinha, gastamos menos água, cá está, ah, poupança d'água é é muito importante. Ver solo à vista é uma coisa que me dói, nós vamos para aquelas monoculturas do Alentejo e o que vemos é aqueles olivais todos limpinhos, andaram lá com, com herbicidas a matar as ervas e aquele solo... Perde imensa riqueza quando, é, quando lhes é retirada estas ervas. Nós temos assim, a tendência de achar que o solo mais lisinho sem nada é que é não, um, solo um solo ótimo. Tem que ter muitas flores, muitas ervas. Há umas que não são benéficas, são poucas, pois. mas um solo com dentes de leão, com erva de São Roberto, com ortigas, é um solo muito mais rico, muito mais saudável. Uhum. E, portanto, eu vou falar assim duas ou três que as pessoas não gostam e que arrancam sempre dos seus jardins, uma delas de é esta, a ortiga. A ortiga, a ortiga que, é aquela que, pica, sempre, que, é que pica e que lhe rogamos é. pragas, e <laughs> etc. A ortiga, para além de ser uma planta altamente nutritiva, aparece-nos sempre nos canteiros, nos vasos, por todo lado, um, podemos fazer sopa com ela, sopa, agarramos assim nas folhinhas, assim, uma folhadinha. Portanto, de para além de uh, ser utilizada também na horta, podemos ainda comê-la. Podemos comê-la. Aliás, é por isso que a deixamos, porque a podemos comer e podemos com ela fazer. Um fertilizante natural, uhum. por ela ser tão nutritiva para nós, também é nutritiva para tratar as plantas da horta. Uhum. E também em pulverizações, faz-se uma espécie de um chá ou de um churume, que uhum. posso explicar o que é, um churume, que é um, vamos lá, um, um, um tratamento para pulverizar as plantas, para evitar pulgão, para evitar fungos. Portanto, ela tem muitas. muitas um, Muitas propriedades, para além de ser também medicinal, é uma das melhores plantas para tratar a gota, por exemplo, as ah. dores ramáticas, porque a diurética, tudo o que é muito diurético, ajuda a eliminar uh, uh, as toxinas do, do organismo via urina. É ótimo E Ele realmente fica... as plantas são sempre muito aliadas também à nossa saúde. Completamente, sim, sim. Por isso é que temos uma horta em casa. pronto Pode ser uma mini horta, porque nos faz bem, porque é terapêutico ter uma horta. Andar com as mãos na terra, observar as plantas a crescer. Voltarmos ao antigamente, sim. que cultivávamos muito, não sim. é? E hoje em dia e já sabíamos, se perdeu muito isso. Sim. E sabíamos cultivar sem recurso a químicos. Foi o fantástico disto, para além de ser terapêutico, é também nós sabermos que aquele tomate não levou químico químicos, nenhum, nem aquele brócolis, nem aquele um rabanete. Pois porque, muitos do, do que a Fernanda estava a dizer há pouco de matar os bichinhos, nós temos muitos fertilizantes que até fazem mal à nossa saúde, não é? Completamente. E há dos gatos e há, e há das plantas. Há bocado estavas-me a perguntar aí em off que ah, aqueles, eu nem sei como é que é eles que chamam, aqueles killers. Pesticidas, será? Killers, não sei que quê. Ah, uma joaninha, vou matar. Ah, uma aranha, vou matar. Todos estes bichinhos têm uma função, têm uma razão de existir. Portanto, devíamos entender isso e respeitar isso. É respeitar aqui um bocadinho a natureza, sim, não é? Sim, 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 o ciclo, tudo, porque isto, isto é uma teia, isto é uma teia enorme, não é? Uhum. Nós fazemos parte, nós somos só mais um fio da teia nós somos um pequeno fio dessa teia e portanto quando nós mexemos num fio da teia a teia fica toda desconjuntada Desculpa, é não é, é andamos a comer tubarões andamos a matar baleias andamos a, a, a vender as, as, as barbatanas dos, dos golfinhos isso mexe depois na, na teia toda e, e é importante que é um ciclo como se fosse sim, quase sim. é ciclo. um ciclo é não é quase é um ciclo e nós fazemos parte desse ciclo pronto voltando aqui às plantas esta é uma das Daninhas, entre aspas, que eu respeito, utilizo, agradeço, etc. A outra é esta. Esta arranquei, mas esta vai depois para fazer um chazinho. Estava lá também num canteiro meu. Isto é uma planta que muitos portugueses conhecem. Tu, se calhar, não conheces, mas tua avó Por conhece. Por acaso, não. Tua avó <laughs> conhece isto. É uma planta. Eu vou-te passar para a mão para tu tocar. Já a urtiga não passaria. Pronto. Mas esta Ai, é, com for... é, é completamente aveludada. Verdade. Isto é uma malva. Quase todas as pessoas do campo conhecem as malvas e usam as malvas para lavar o rabinho. Nunca ouviste este ditado? Ah, já lavar ouvi o, o ditado, mas não sabia que era a de... malva. É por isto: lavar o rabinho com água de malvas. Porque ah, a malva. Ah, é verdade, as águas é malvas. É exatamente. Verdade. A malva, para além de ser comestível, portanto, isto aqui quase que podemos fazer uma horta sem recurso, quase com, com coisas silvestres, quase que seria é possível. Portanto, a malva pode-se usar em sopas, pode-se usar para desinfetar feridas, para lavar os olhos, para lavar o rabinho, não é? E para é. tratar tudo o que há problemas de pele. As malvas hum. tratam, são lindas. Uma malva no meio de uma horta, elas ficam grandes, as pessoas não gostam, arrancam, têm grandes raízes, mas pode-se aproveitar. Deixem só uma, este é o meu conselho. Lá está o, o tal que estava a dizer, respeitarmos a natureza. Respeitar o que lá está, quer dizer, se nós queremos ter alfaces e brócolis e só temos malvas, então temos de arrancar algumas. Alguma mas depois aproveitar e colocá-la no composto, fazer compostagem é absolutamente importante. A compostagem. Verdade, o que é isso a compostagem? Ah, a compostagem é nós guardarmos os resíduos, não sei se vão ter ao longo desta semana alguma uh, uh, workshop sobre compostagem, não vai haver, não? Uh, eu penso que não, não mas caso não. queira saber, consulta a nossa agenda em leroamerlan.pt. Porque é importante, há uns compostores que também podemos fazer os compostores, com paletes, com materiais reutilizados, e então consiste em guardarmos. Os restos das cascas das, da, da fruta, das uhum. batatas, das cenouras, uh, tudo o que utilizamos na cozinha, uh, cascas de ovos, borras de café, são ótimas cascas que temos manais, fora e é que não se deviam, fazer. É pecado, é pecado deitar isso é fora. Verdade. Agora, os cozinhados não, e os que tenham uma salada já temperada com azeite também não, as minhocas não gostam de azeite. Uhum. Uh, e então aquilo mistura-se tudo, um, um bocado de folhas secas, tem que haver ali um equilíbrio entre secos e, e, e úmidos, não é? Que são as cascas. E depois as minhocas fazem o seu trabalho. E transformam isto e Agora aproveito e aproximo-me aqui da, da terrinha boa já que agora, vocês têm. Já agora, Fernanda, uh, um um bom aproveito substrato. aqui que eu recordei-me que nós já temos workshops da casa com o tema da compostagem. Ah. Portanto, caso queira uh, ver, pode rever no nosso canal de YouTube, no nosso Facebook, plataformas digitais. Existem. Já que fizeram Sim, eu já fizemos. Sim, sim, portanto, sim, sim. Fica portanto, aqui esta informação também. Se tiverem dúvidas de como é que se faz compostagem, ao fim de. Seis meses, um ano, depende de como é que. Ficam com uma terrinha desta. Ou seja, vocês colocam cascas de batata. De batata, elas adoram casca de batata, elas, as minhocas, uh, não são só minhocas que fazem claro. este trabalho, há muitos outros bichinhos, bichinhos de conta, etc. E ficam com uma terra assim fofinha, soltinha e maravilhosa para as vossas plantas, quer para as sementeiras, quer para as aromáticas, para as hortícolas, etc. Fernanda. Antes de continuarmos temos já aqui uma questão. Uh, agradecemos já também as pessoas que estão a colocar todas as questões. E uh, a senhora Andreia Ferreira pergunta: a malva dá para peles atópicas? Dá sim, -se, senhora. Ah. Uh, dá para peles atópicas fazer uma infusão de malvas, um chá de malvas e lavar, lavar, lavar todos os dias. Com, uh, suaviza muito o, o tecido da pele e desinflama, ajuda a desinflamar pois. que é uma, há uma irritação da pele, portanto é funcio costuma funcionar, não é a pele atópica também uh, é assim isto de tratarmos com plantas ou com seja o que for temos de ir à raiz do problema, claro. o que é que causa essa pele atópica, ou é alergia a algum detergente ou é um problema psicológico, portanto, a pessoa tem que ir sempre à raiz da coisa, as plantas e os medicamentos o que fazem também é uh, acalmar uh, um, a situação. Não, portanto, não... as plantas podem ser grandes aliados, mas temos sempre que consultar um especialista Exatamente, para sim. saber a raiz do problema e de aliar uh, as plantas à resolução e do problema. Exatamente. Para saber qual é a linha de tratamento, sabendo a raiz do problema. Uhum. Uh, portanto, o que fazem as plantas e muitos dos fármacos também é aliviar sintomas. Uhum. E já é muito bom aliviar sintomas, portanto, porque isso está imensa nessa comissão. Portanto, a malva. Suaviza avisa aos tecidos, e é para isso que ela serve, entre outras coisas. Agora, um, não havendo mais perguntas, eu vou uhum. aqui demonstrar como é que estes vasinhos depois podem ser colocados no ecoponto amarelo. amarelo. Ainda há tanta gente que não sabe fazer reciclagem. É, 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 é arrepiante, é arrepiante. Portanto, o que se faz é isto. Retira-se o vaso, com se aqui, ou então reutilizá-lo depois para outras sementeiras. E deve-se sempre, esta terra está bem fofinha, às vezes não está, descompactar a terra. Isto é um manjericão, ou basílico, é a mesma coisa, uhum. que faz uma boa consociação, que é a combinação de plantas que se dão bem umas com as outras e que estimulam o crescimento umas das outras. Como é que conseguimos perceber isso? Há ah, isso, há uma lista enorme, há uma há um livro, há vários livros, aliás, sobre isso. Há plantas que gostam de estar umas com as outras e há outras que inibem, por exemplo, girações e batatas, estou-me agora a lembrar, inibem o crescimento uma da outra. Não oh, se deve. Agora, manjericão, tomate e cravo túnico que não uhum. temos aqui agora uh, não está bem na época dele essas três consociadas são maravilhosas portanto previnem as pragas portanto o, o cravo túnico ou cravo da índia planta-se muito aí nas rotundas e vocês costumam ter na loja do Ururua, que eu já uhum. vi o cravo túnico ou em sementes, ou em vasinhos é fácil de encontrar uh, e, e é um bom preventivo de, de pragas ou no tomateiro ou no manjericão, e o manjericão também protege, portanto, vou, vou. então coloca-se aqui, faz um buraquinho Já agora, Fernanda, diz, que, diz. que falou há pouquinho quais é que são uh, os, o que é que nós podemos nesta altura do ano, outono e inverno uh, plantar, um, ou plantar. Ou Sim, ou semear portanto, Agora, podem semear favas, uhum. até há um ditado popular que diz, no Natal biquinho de pardal Ah, pois é O que significa que a fava até já podia ter sido semeada, mas podem ainda, ainda vai a tempo ainda agora vai e daqui a um mês ela vai começar a despontar da terra, ok? Pode já estar grandinha, há muita gente que já a semeou, mas ainda, ainda vai ter. Fava, há quem aplique isso à fava e há quem aplique a ervilha. Portanto, ah, no Natal, sim. biquinho de perdão. No Natal não vamos comer favas, comemos um bocadinho mais tarde. É. Portanto, favas, um, rabanetes, podes pôr agora rabanetes. Uhum. Os rabanetes são daquelas culturas, quem acha que não tem jeito nenhum para hortas, nunca fez, comece com rabanetes. Os rabanetes, e de preferência biológico, eu gosto sempre mais de usar sementes bio, por acaso estas não faltam. Por acaso, temos. aqui é... temos, até temos aqui as sementes vivas e temos as, as estas as sementes. Sim. Quais é que são as diferenças entre este, as duas? Isto, agora vou entrar aqui em conflito, porque eu prefiro estas, mas sou eu, porque estas não têm químicos, as ah. sementes já são produzidas sem recurso a químicos. Estas não. Pronto, se não houver é destas... Portanto, vai, quanto uh... mais biológicas forem, melhor também Desde para a nossa saúde. Em, exatamente, para a nossa saúde e para a saúde dos solos. Porque um viveiro uh, uh, de grandes sementeiras, em que estamos já a recorrer a fungicidas e a químicos na própria semente, já estamos a envenenar, já estamos a contaminar o próprio solo. O próprio solo. Pois depois temos de ter atenção também a isto: é que não é só os alimentos, é o próprio é solo que fica solo. contaminado. O solo fica contaminado com muitas coisas facilmente. Por acaso, agora na antena 1, quando vinha a conduzir, vinha a ouvir um programa muito interessante sobre solos contaminados. Hum. Porque nós, quando compramos o solo, quando compramos uma terra, em muitos países, tem de haver um mapa do que é que existiu antes nesse solo para as pessoas saberem, se, ou uma análise, se o solo está contaminado ou não, porque não faz sentido. Ires, compras um terreno todo bonito, vais fazer uma casa, vais fazer uma horta e antigamente aquilo era um sítio de, de. era uma sucata. Uhum. E nos sítios onde havia sucateiros há muitos óleos de, de carros que ficam nos solos, que depois vão para o solo. Portanto, aquele solo é um solo que já está contaminado. E depois já não há nada a fazer? Não sei. Há, há, há formas, eu acho que há formas de descontaminar. Acho que eles estavam a falar disso, mas, mas como é que se descontamina um solo pois. que está cheio de, de, de óleo de, absorve, de, não? Pois, é? de, de hidrocarbonetos, que são o, o petróleo e essas coisas. Bom, então agora podem semear rabanetes, uhum. rábanos coves, nabos, nabos, agora é muita época dos nabos, e as coves, para o Natal, não é? Para o Natal, é? exatamente. A tradução das coves. Podem semear capuchinhas, isto podem semear o ano inteiro. Eu sou fã de capuchinhas, tenho o quintal muito cheio delas, é isto que está aqui, até arranquei, isto está assim, só a fingir, arranca-se assim com raiz, isto é do campo, é considerada uma planta invasora. Mas vocês o que podem fazer é arrancam de um sítio qualquer, espontâneo, no campo, num baldio, e levam para casa. E multiplicam aquilo nas vossas hortas. É também muito boa para proteger as hortas. Nas estufas, planta-se muito nas estufas. Há quem goste também de fazer uma pequena estufa, devem ter lá capuchinhas porque evitam o aparecimento de muitas pragas. E depois, o que é que a capuchinha tem? Tem umas flores cor de laranja maravilhosas, que estão aqui, que são estas. Eu, no meu quintal, agora já não tenho flores nenhumas. Um, mas daqui a pouco já começam a aparecer. Podem ser cor de laranja, amarelas, mais avermelhadas. Elas costumam aparecer aqui Na parte da altura da primavera, não é? Estão o ano inteiro. Praticamente ah, ano inteiro. só assim no inverno é que não há. Daqui a pouco começam já a aparecer outra vez. Tem assim uma redução no inverno, mas depois. Mas depois ficam estão o encontros. ano inteiro. E então o que é que se come daqui? Os, os chefes de cozinha, olha, eu vou comer assim. Acho ah. que ah. Isto é do meu quintal, está limpinho, Sim. não tem contaminação nenhuma. É picante, aviso. Se não gostares de picantes, já foste. <laughs> Não é bom. É picante. A folha é um bocadinho picante. A semente com a qual se faz um pico parece alcaparras é, é um muito mais picante. picante. É, a, é razão. Assim, a flor é mais suave é menos picante mas também pica um bocadinho. Hum. Mas fica muito bonita num prato numa salada na decoração do prato. Portanto agora que se fala muito em, em flores comestíveis pronto é bom lembrar que é as verdade. flores são para as abelhas mas nós podemos comer algumas. Até mesmo alguns chefes de cozinha utilizam plantas para fazer a composição dos pratos. Exatamente flores. Sim, são as flores, sim. E esta é uma, eles podem não conhecer flores quase nenhuma. Esta, que é as capuchinhas ou chagas, todos conhecem. Portanto, isto é muito fácil, eu até vou abrir para vocês verem que aspecto tem as sementes das capuchinhas. Que estão aqui. Olha. É isto, não sei se ah, consegue. que era aqui. mais pequenino. Não, são grandes. E é isto que quando está verde se come. Isto parece quase uma alcaparra. Ok? Isto enfia-se na terra, passado três semanas está a germinar. É muito fácil de propagar, muito fácil mesmo. Outra, outra dificuldade que às vezes as pessoas também costumam ter é, é em relação à água. Devemos dar muita água, não devemos? Isso é muito importante quando estamos, um, eu vou pôr aqui, vou semear aqui umas capuchinhas, que elas depois até ficam bonitas. É só bonitas. colocar embaixo mesmo do é. sol. É, assim, quanto maior for uma semente, mais profundo tem de ser o buraco, Onde a vamos enterrar? Portanto, okay. As sementes muito fininhas, como são as do rabanete, ficam à superfície só com um bocadinho de areia de terra a tapar, pouquinho. Estas que são mais profundas podemos pôr assim um bocadinho de, de um dedo, não bem meio dedo, e enfiamos lá para dentro, depois regamos. Então, para responder à questão da água, vou pôr o restinho aqui. Temos de ter em consideração uma coisa: quando estamos num canteiro ah, estamos num canteiro, estamos a trabalhar num canteiro. Não podemos misturar plantas que gostem de muita água com plantas que gostem de pouca água. Porque pois. corres o risco de haver umas que umas vão, vão morrer. Portanto, no mesmo canteiro, não devias ter hortelã e alecrim. A hortelã hum. gosta de muita água, o alecrim não gosta. ok? Pois logo aí tem, que ficar logo aí tem que ficar separadas. É muito importante, quando se faz este tipo de canteiro... Fazer uma boa drenagem, ou seja, colocar uns buraquinhos. Isto, isto tem aqui, isto parece que está diretamente em contacto com a madeira, mas não está. Podia estar. Mas o que é que vai acontecer? A madeira vai apodrecer muito mais depressa. Portanto, é capaz de durar uns três anos. Se pusermos uma, uma, uma fibra geotérmica, é, uma manta, que é biodegradável, e podemos usar isto, esta manta, a forrar. Uh, o nosso, uh, uh, um, a nossa, o nosso a canteiro, nossa floreira, a forramos e, e, portanto, uh, ela vai durar, vai se aguentar mais tempo. Pô, até podemos pôr a, a, a manta dobrada, uhum. dobrada, en, en, duplicado, e, e isto vai se aguentar mais tempo. E muito só depois é que colocamos a terra. E depois é que colocamos a terra, mas antes devíamos colocar em baixo isto. Isto pedras? é. Não, isto não são pedras, isto é. Que é isso, são pedras vulcânicas, isto chama-se argila expandida. E isto retém a água e faz com que as plantas não, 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 não ensopem, ou seja, com que não apodreça a raiz. Podemos colocar isto, isto também se vende nas lojas, nas lojas da, da Leroy e em várias outras, ou podemos colocar uma coisa que se chama perlite, que vos, isso mistura-se na terra mesmo, faz a terra mais solta e não empapa. Também podemos fazer uma coisa, cá está, com a reutilização de materiais que são rolhas de cortiça. Quem bebe uma garrafita de vinho à noite, guarde. As à noite ou quando quiser, mas pronto. <laughs> um, guarda as rolhas. As rolhas de cortiça depois cortam-se aos bocadinhos Sim. e forra-se os vasos até os vasos. Há muita gente que põe gravilha no fundo dos vasos para fazer essa drenagem. Em vez de gravilha, que torna o vaso mais pesado, pode-se pôr... Uh, as rolhas e... As rolhas e ou a... isto, ou rolhas de ah, tenta absorver Portanto, tem... vai absorver a e... água e não vai ficar tanta água nas raízes, Exatamente, é? exatamente. Muito bem. Portanto, a questão da água é sempre muito importante. Uh, escolher plantas. Quem vai fazer um jardim ou uma horta pela primeira vez, tem de escolher plantas autóctones plantas portuguesas queres um arbustezinho numa varanda põe um madronheiro, põe uma oliveira põe um limoeiro agora há uma doença nos limoeiros acho que não podem vender-se limoeiros oh. não mas põem uma coisa que são arbustos para o chá por pois, exemplo são mas não os limoeiros estão a ser atacados por uma doença e é assim uma coisa oh, tá. bem grave um, mas põem vão a listas de, de plantas portuguesas um, uma murta, por exemplo etc um, então, eu aqui já pus o nosso manjericão. Agora aqui atrás há ah, outra, outra questão importante é. Um os tamanhos, as plantas mais altas, devem ficar atrás e as mais baixinhas à frente, a aproveitarem-se da sombra, de um bocadinho de ah, sombra que a couve lhe vai fazer. tem que... Quase a fazer escadinha. -se Sim, sempre. As mais altas atrás e pronto. É, é, é muito importante ver a orientação solar e, e a orientação do vento na nossa varanda. Uhum. Ver que vizinhos é que estão lá por baixo, porque quando regar não vai cair água ah, pois... para, para, para andar de baixo isso é muito importante a ter em conta. E pronto, então imaginam que eu aqui tenho umas couves já crescidinhas, estamos aqui a, a imaginar, uhum. e eu vou, posso pôr por baixo dessa couve uns amores perfeitos. Estão bonitos. Os amores perfeitos, até faz pena comer, não é? É verdade. Mas isto come-se. É assim, em vez de decorarem o bolo de anos dos vossos... E cheiram, pode cheirar isso aí. Nunca ninguém, ou muita gente nunca se lembrou de cheirar um amor perfeito. É que doce. Muito bem. É doce. É doce. Pronto. E estes pequeninos, eu, eu gosto mais dos pequeninos do que dos grandes. Uh, temos também alguns perfeitos silvestres. Eu vou plantar um aqui à sombra da nossa couve imaginária. E estão a ver como é que estão estas raízes assim. Esta parte branca é as raízes. estão as raízes. Ah. Estas raízes já estão a pedir para sair do vaso. Já querem Querem descer. É querem sair. Então o que é que nós fazemos? Fazemos assim umas incisões com cuidado com os dedos para quebrar um bocadinho destas raízes para ser depois mais fácil elas entrarem dentro da terra. Para então, se adaptarem mais à, facilmente ao novo solo, Sim, não é? À nova casa, não é? E então nós vamos pôr aqui okay. o nosso amor perfeito, OK? Depois aqui podíamos ter uma cova, aqui na frente podíamos ter uma linha de alfaces ou podíamos intercalar alfaces e cebolas ou alfaces uhum. e alho francês. É uma boa com associação, ou combinação. <laughs> combinação. Pronto, aqui temos os amores perfeitos. Fernanda, em relação ao, ao solo, hum. existem uh, terras mais propícias para hortas urbanas do, do que para outros vasinhos? Como é que nós vemos que tipo de, de terra é que podemos usar? Sim, esta terra, a vossa, agora aqui passando na publicidade, ah, esta temos da aqui Ciro, uma que é mesmo biológica, hortas, biológica, sim, é biológica, convém mesmo que seja biológica. É assim uma terra mais solta, mais. Pronto, é, é assim é mais indicada, até porque é mais fácil de trabalhar. Um, quando as plantas crescem nos nossos quintais, podem ter uma terra mais argilosa, mais arenosa, mas aproveito para dizer que a terra faz-se, o solo constrói-se e nós podemos construir solo adicionando matéria orgânica. Adicionando terra desta, imagina que tens uma terra mais argilosa. Uhum. Podes. Um, Disseram-me que isto pode parar pode -se parar aqui um bocadinho. Não, pode não, parar, não, não é que quando nós estamos a fazer diretos e nos acontece uma coisa, temos que assumir que é o nariz a pingar, não dá jeito. E eu vou a não senão, tem problema, até já vou Mas é se mesmo se assim, planeja. é mesmo assim, em televisão também acontece. E aproveito para dizer que quarta-feira à tarde vou estar no programa da Tânia Ribas de Oliveira. Tânia para Tânia para, a Tânia. Tânia, para a Tânia, a falar de plantas úteis para tratar maleitas de inverno. E em direto também acontecem estas coisas. Pronto, está resolvido. Um, então, estava eu a dizer que um, tá, tá o sol constrói se E então, se temos um sol muito pesado, muito argiloso, podemos juntar matéria orgânica, misturar um bocadinho de areia para uhum. soltar a terra. Os solos argilosos não são maus. Os solos arenosos perdem muita água. A água entra e vai-se. Os solos argilosos retêm água. Ah. E, e as plantas adaptam-se aos tipos de solos. Não tens uma planta, tens outra e elas vão se adaptando. Mas isso também pode fazer com que impeça o crescimento delas? Não. Uma, uma planta, imagina uma sementinha que queira furar um solo que seja completamente argiloso vai ter mais dificuldade, não é? Ah, pois. Pronto. É uma questão de, de, de observação e de sentido comum e de irmos melhorando. Mas colocando muita matéria orgânica por cima do solo, muitas folhinhas de alface, muitas folhinhas, restos de couves, vamos colocando, ou fazemos compostagem, ou podemos ir pondo diretamente no solo e ele vai melhorando. Vamos, vamos, nós podemos ir sempre melhorando a estrutura do solo. Portanto, isso constrói-se. Uh, em relação aqui à nossa floreira, deixem me só dizer uma coisa, senão eu esqueço-me. Isto foi feito uh, pelo meu amigo Nuno Antunes, que se calhar depois um dia vos há de ensinar como é que isto se faz. Ele é, sabe fazer tudo, estas coisas. Este está muito bonito também. Tem com materiais uh, Materiais apanhados na praia. Nós moramos ali na praia do Magoito, tem boias e às vezes ele até elabora assim bastante. E tem uma coisa que é muito importante. Se vocês forem fazer isso na vossa casa, que é isto. Colocar umas rodinhas, isto também é do Leroy, um, para que possam a, andar com, com, a, com a vossa floreira de um lado para o outro. É importante irmos mudando o sítio onde temos as floreiras? Não, as plantas não gostam de um dia, sabem que o sol solo ao meio dia está ali, no outro dia o solo ao meio dia já está no outro lado. Não hum. mudar muito, okay. não. Mas quando, um, por exemplo, de repente percebes que está ali muito vento ou está a cair uma goteira naquele sítio e está a encharcar o canteiro e queres puxá-lo mais um bocadinho. É mais fácil que as gotinhas. É, porque fica muito pesado. Isto fica um bocadinho pesado, isto está cheio de terra, está, está um bocadinho. Pronto. É. É por uma questão de transportabilidade. Este já não, este já não. E este, olha, aproveito para mostrar aqui. Isto foi feito com. Ai, se calhar não consigo tirar. Para lá. Ai, não consigo. Pronto, mas mostra a parte de cima. Isto era um bidão. Isto aparece muito no mar. É, parece muito no mar. Estes bidons grandes e o Nunes é especialista é apanhar lixo grande, grandes cordas, grandes plásticos, mas depois já é tudo reaproveitado. Portanto, Isto tudo dá é, para fazer é para ali. Conseguimos ele... fazer coisas extraordinárias sim, com sim, coisas sim. recicladas: candeeiros, portas, já fazem essas coisas. Pronto, Às portanto... vezes pensamos temos que ir comprar de novo, mas não, temos não. coisas em casa que dá para Exatamente, recriarmos, não só. é? Ou então vamos fazer um passeio na... à beira-mar, na natureza, há lá muito lixo à espera de ser apanhado. Verdade. Portanto, temos aqui, então voltando aqui. Que é as hortícolas de agora, portanto, rabanetes, Coves. favas, couves, rábanos, um, beterrabas, etc. Um, flores comestíveis, sempre algumas, fica bonito para impressionar os amigos, os <laughs> bolos de Natal, em vez de estar a decorar os bolos dos anos dos meninos, agora já não se usa muito com aqueles smarties cheios de corantes que é uma porcaria. Isto é muito mais engraçado, Verdade. Fica é mais saboroso, bonito, fica é? mais Verdade. bonito e, e, e pronto. E há várias, há várias. As capuchinhas são uma delas, os amores perfeitos, as prímulas. Isto é uma prímula, há de muitas cores, também são flores de inverno e podemos dar um bocadinho de cor à nossa horta no inverno. Não há assim, o, in, o, o inverno é mais pobrezinho em flores, pois não é? A primavera é aquela coisa... Quais é que são as principais de flores do inverno? Então são estas, olha, o amor perfeito o amor é uma perfeito. delas, as prímulas, as cravinas também podem vir agora, os ciclos. Uhum. Lámos, esses não se comem, mas, mas podemos. Os meus brincos de princesa estão praticamente o ano inteiro também em flor, e, mas estas, Prímulas com Amores Perfeitos, já têm uma ótima super colorida, porque há Amores Perfeitos de muita cor e dá para enfeitar muito hum, os vossos canteiros. Depois, outra coisa, passa-me ali a salsa, se faz favor. Isto é salsa, ok? É sempre bom termos aquelas mais comuns, que é a salsa e os coentros, mas convém dizer que. Na maior parte dos casos, a salsa e os coentros não se dão. Tens que pôr a salsa numa ponta e, mesmo e assim, coentros noutros. noutros. Ou então, mesmo em canteiros separados. Okay. Às vezes resulta, mas na maior parte dos casos não resulta. A salsa é riquíssima em vitamina C. E nós utilizamos muito para temperar as carnes e yeah. as comidas. Sim. Uh, estamos mas, sempre muito habituados a utilizar. Mas estamos mal habituados depois, muitas vezes. Isto é só usado como guarnição e nós não comemos a salsa. Aquilo Verdade. fica na beira do pará, -tor. A salsa é fantástica. Comermos assim salsa à, à, à colherada, à à a adentrada. E o Fernando também há pouco estava -me a me dizer que dá para fazer chás. E dá para fazer chá A, a salsa é Extremamente diurética, é muito boa para tratar infecções dos rins e da bexiga, ah. por ser tão diurética. É riquíssima em ferro, é boa para tratar anemias. Portanto, podemos fazer, usar muito mais salsa nas saladas, picadinha, e comê-la crua. Não deixar na beira do prato, porque isto é um super alimento. Então, o um conselho da Fernanda é comer a salsa. Que é boa para a nossa saúde. É. E crua. Nós andamos a consumir super alimentos tipo a espirulina, que é uma alga, uma microalga em pó e que é fantástica, é riquíssima, é muitas coisas. Mas a salsa... É um super alimento nosso verdade. e é muito fácil de cultivar. A salsa. Por acaso, é uma coisa que nós temos perdido um bocadinho culturalmente, que é deixarmos de consumir uh, estas estas ervas que antigamente se consumia uhum. e agora é tudo à base de químicos e é mau para a nossa saúde, sim, sim. não é? Muitas das doenças que nós temos hoje em dia deriva disso. Quase todas, eu acredito. Pois? Sim. E portanto, a nossa alimentação é o nosso melhor remédio. É portanto, alimentar-nos bem, produzirmos os nossos os nossos legumes. Ou consumirmos local, irmos aos mercados, irmos aos, aos Foi mercadinhos. Foi uma coisa que nos perdeu muito. Sim. Antigamente as pessoas aos mercadinhos é. e hoje é. Quem mora em já na cidade não. é mais difícil, mas, mas mesmo na cidade temos os mercados biológicos. Temos? Em Lisboa há um montes deles, há vários. Da Agrobiu passa publicidade, mas é. <laughs> são eles que organizam a maior parte dos mercados biológicos que cai por Lisboa e fazer essa escolha. As pessoas acham que é caro, é mais caro consumir biológico. É mais caro porque as pessoas não sabem o que é que é da época. Se tu quiseres comer morangos no Natal. É óbvio que os morangos vão ser caros e não ou vão, ser estufa, frispos, ou não vão saber espanha. também. Sim. E normalmente não há nos mercados bio há coisas de época. Não há essa tendência de importar coisas de outros sítios para além de essas coisas importadas têm uma pegada ecológica terrível, não é? Pois, Imagina comer cerejas no Natal vindas do Chile, que são os nossos antípodas Não, os antípodos são a Nova Zelândia. Mas, mas é quase, não é? É assim, longe, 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 longe. Uh, apanharam, vieram de, de barco, de comboio. Portanto, tudo o de... que foi para, o, para sim, o ar, não é? Sim, sim, sim. sim, sim, sim. <laughs> Portanto, muitos hidrocarbonetos gastos na viagem... Das cerejas no Natal. Portanto, portanto muitas termos em atenção todos os produtos de época, que são os melhores para a nossa hum. saúde e também e locais, é, mais preciosos. E mais, mais Ver nas caixas. Então, mas estes abacates estão aqui são do Peru. Oh, então, também temos abacates portugueses, contudo o que isso tem de questionável. As monoculturas dos abacateiros no Algarve são uma dor de cabeça, são um crime ambiental mesmo, um crime ambiental. Portanto, consumir abacates com moderação, um por semana ou dois, eu também abacate, gosto. É agora chegou a moda dos abacates, é, mas com É um alimento, é, é, é muito bom, bom para a saúde. Eu tenho um abacateiro. <laughs> tenho um abacateiro, pai, há 10 anos e só este ano, pela primeira vez, deu-me sete abacates. Obrigada. Olá. Três ainda estão lá pendurados, portanto já tenho plantar uma abacateiro, buscar numa varanda, não, mas se tiver um terracinho, um logradouro, ocupar os logradores ocupar os terrenos baldios, os canteiros da cidade que, estão, que não estão a ser cultivados. Isto faz-se muito lá fora, Essa é assim uma grande tendência em Nova Iorque e em Londres e está a chegar cá devagarinho, que as pessoas ocuparem os espaços, por exemplo, tens um sítio que só tem relva e está sempre mal cuidado, cheio de cocó de cão, as pessoas vão lá e plantam girassóis, couves, tomateiros e vão lá cuidar, vão cuidado lá aquilo. ver que não há mais cocó de cão, até às vezes fazem umas vedações. Fica Aqueles muito mais bonito Fica também. muito mais bonito e as pessoas podem consumir daquilo. Verdade. Podem consumir daquilo. E outra coisa que também está a chegar muito aí, esta tendência, que é plantar árvores de fruto nas cidades. Há um... um um projeto aqui na Quinta das Conchas, que eu saiba, e se calhar há outros mais, não é? Uhum. Mas as pessoas acham que na cidade só temos que plantar árvores só para sombra. Mas não, podemos plantar romãzeiras, ameixeiras, frutos. pereiras e as pessoas podem ir lá comer, não é? Claro. É, é maravilhoso. Mas Perdemos pronto, aqui mas... um bocadinho o contacto com a natureza, Muito. mas achamos que é importante voltarmos novamente, é? Né? A natureza é a nossa base, claro. se formos a sim, ver, sim, não sim. é? Natureza, somos nós, somos Nós somos natureza, natureza é Nós verdade. somos natureza. Mas não, mas nós, seres humanos, achamos que nós temos de controlar a natureza nós temos de estar sempre a pôr a mão e normalmente fazemos a geneira. verdade, é verdade, <laughs> é verdade. não é mas não é deixar é percebermos que somos parte que aquilo somos nós e que temos que agir muito mais em harmonia com esses ciclos, não sabemos. Por acaso, eu, eu também tenho sentido um bocadinho, de pessoas que conheço, que desde do que houve o Covid, que as pessoas começaram a, a entrar mais nesta parte da, das hortas sim, urbanas, sim, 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 sim. de ter uma hortinha no, no quintal sim, lá de casa. É uh, é. Portanto, começámos a ter uma consciência. Este Covid deu-nos para servir de alguma sim, coisa, sim, não é? Sim. Pelo menos temos a consciência. Sim, nem uh, tudo é, é mau. Yeah. É não, não, e mais sentido de observação. E aproveito para falar de um outro projeto onde eu também estou envolvida, que é, chama-se A Recoletora. E a Recoletora também. Surgiu um bocado deste tempo de confinamento em que esta minha amiga, agora a Maria, que é designer no Porto, e o companheiro dela que é fotógrafo, de observar as plantas. As plantas que nós pisamos todos os dias, as plantas que crescem nas frestas dos muros, que estão aí e que têm um nome, têm uma identidade, têm um valor, que plantas são estas? Então começaram a questionar-se, depois propuseram um, um, um projeto na Bienal de Design do Porto sobre ervas uh, daninhas, que está entre aspas, e irmos explorar um bocadinho que ervas são estas e convidaram para escrever os conteúdos do site e criar um site maravilhoso, convido-vos a, a também irem ireis espreitar chama-se A Recoletora. E nós um bocadinho também disto de estar confinado, uh, não tens tanto para fazer, andas mais na rua a observar a uh, menos carros, portanto, observa, observas mais o crescimento das plantas e esta e reverência esta insubmissão das plantas que crescem por todo o lado. Verdade. E, e também acho que, que o nosso plantas. problema um bocadinho é que nós também não entendemos muito bem as plantas. Sim. Se calhar, se começarmos a pesquisar um pouquinho e sabermos um pouco mais sobre as plantas, sim, sim, começamos sim, sim. a entendê-las, não é? é? Eu faço muito trabalho com as escolas e agora passo a publicidade outra vez. Uh, eu tenho vários livros escritos sobre plantas, muitos. Uh, o último é ervas que se comem, por esta questão também de perceber que há muitas ervas que nós podemos comer, depois tem outras, uh, para as crianças infantis, e quando vou às escolas, tu percebes que os meninos já não sabem. Até, mas quando é que é o tempo das romãs, e dos marmelos, e, da, e dos morangos? A maior parte não sabe. E é de criança que se comece, Isso, não é? Sim. há uma falha grande, há uma lacuna no ensino da botânica, no ensino das plantas na escola. Ensina-se isto, é a raiz, é o calo, a folha, a flor... E fica por aí. E fruto, claro. E, e não se vai, não se aprofunda, pronto. Verdade. Há lá uma professora ou outra que faz um herbário com os meninos, que leva plantas para a sala de aula, mas não são todas. É muito pobre o currículo botânico da, do nosso ensino básico, um, infantil também. E Vou portanto... aproveitar a Fernanda para pular lá para casa, que caso queira colocar alguma pergunta, alguma questão, a Fernanda está aqui connosco, vai responder em direto, portanto, esteja à vontade para colocar qualquer questão. Uh, mas é verdade, e o que eu acho que acontece muito também com as crianças é que nós temos aquelas. vamos os feijõezinhos e metemos no, no copinho, não sim. é? É o já primeiro é contato que temos sim, sim, sim. com... Lembras disso, fizeste Lembro, lembro de ter feito, Pronto. e manter os algodões, sim, e é. ver a raiz, ver quanto é que ele cresceu, pode estudar a matemática, ir medindo quanto é que ele cresce por semana, a importância do sol, da chuva... Sim, sim, mas depois fica por aí, a coisa não... é só um feijão, e depois de te mostrarem um morangueiro já não sabes o que é. Verdade. Não, não. Eu, eu, eu conheci professoras primárias, assim da tua idade, mais ou menos, que não sabiam o que era um morangueiro. Um morangueiro, mas... porque tinha a flor, mas tem flor... Antes de haver um fruto, há sempre uma flor. Portanto, quando o morangueiro está com aquela florzinha, que é uma, parece uma mini rosinha, uma rosácea, o morangueiro é primo de uma rosa. Ai, ah, é, que engraçado, eu é, sabia. É. A florzinha, aquilo, já viste uma flor do morangueiro? Já, já, já. Pronto, é uma florzinha, parece uma rosa, é Sim. prima de uma silva, de uma amora, a flor é ah. igual. É prima de um marmeleiro, de, de um pilareteiro, de uma pereira, de, um, de uma amendoeira. A flor da amendoeira é muito parecida com a flor do morangueiro, portanto, as plantas também estão organizadas em famílias. É verdade. E isso é tão fascinante. E quando tu ensinas isso às crianças, elas começam a perceber que, de facto, há aqui uma ligação tão forte. Então elas também têm famílias, também têm apelidos. <laughs> é, é fascinante este momento. É verdade. Das e não, normalmente as crianças que costumam gostar. Gostam tanto. Mesmo tanto. quando ensinamos, costumam logo aderir a, a este. É. De, de eu, eu, eu costumo levar sempre assim, esta, quando vou à escola, levo, levo os livros e levo um cesto grande cheio de plantas lá do meu quintal. Levo sempre o alecrim e digo: o alecrim é outra boa planta para termos, não precisa de muita água, faz umas bonitas sebes, uhum. um bom corta-vento. As florzinhas, podes provar, retiras assim uma florzinha e comes. Ah, e também dá para comer? Sim, também dá. É assim, são muito bonitas, muito delicadas, sabe? Uhum. A alecrim, Alcrim, mas mais delicado. E, portanto, as pessoas associam o alecrim a uma planta só culinária. põe nas carnes, nas sopas, é, muito é mais utilizado para é. as carnes. Mas isto faz um chá, uma infusão maravilhosa. É muito bom para quem tem tensão baixa. Ah. A, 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 ajuda a, a subir a tensão. A subir a tensão. É sim. não é um substituto do café, porque o café é café, mas, mas pode, quem não gosta de café ou para quem o café dá muitas taquicardias, que às vezes dá, uhum. experimentar o alecrim, uma infusão de alecrim. E é muito bom para a memória e para a concentração, para a circulação, etc. Então, eu vou às escolas e digo: agora vão cheirar isto, vão sentir o cheirinho, e tudo o uhum. que eu disser daqui para a frente vocês vão se lembrar, porque cheiraram alecrim. Verdade. E no dia dos testes, levem alecrim para os testes. É uma cábula, é ah. uma cábula autorizada. É levar alecrim, tem este cheirinho maravilhoso, maravilhoso. E é de cultivo muito fácil. E é assim uma plantinha, tens aí perguntas? tem aqui pre... mais questõezinhas, ah, é. pode okay, ser, Fernanda, então, então. Vamos às perguntas. tem aqui uh, uma é. senhora, Marta Marques, que pergunta o que posso semear ou plantar em casa para temperos dos cozinhados? Te Falámos agora do outro. Em olfrio? casa, não sei se a senhora está a se referir, dentro de casa é difícil ter estas plantinhas, mas pode-se, algumas. Porque elas precisam de apanhar o sol. O sol, direi, ar, ar. também, mas às vezes consegue-se, por exemplo, estes manjericões, que se compram ou na vossa loja ou noutras, já muitas uh, ervas aromáticas, aguentam-se assim um mês, às vezes dois meses, num parapeito de uma janela, consegue-se. Mas jericão é fácil, salsa, às vezes, é, é se for mesmo dentro de casa, começa a ganhar uns fungos, mas dura assim uhum. um mês. E sempre é, é melhor estarmos a consumir da que temos no vaso, irmos cortando. Um truque, se tivermos a planta só em vaso, dentro de casa, Sim. é nunca encharcar em demasia. Quando é que nós sabemos, aquele truque de pôr o pratinho por baixo, ok, mas não deixar o pratinho sempre com água. Só Isso fica não se faz. muito tempo com a água. E apodrece as raízes ah. e elas ganham fungos no instante. Portanto, esta aqui está com água a mais. Eu agora podia passar três ou quatro dias sem regar isto. Como é que se vê? É isto, água é, mais pões a... o dedo, põe lá. Ah, pois e Está é. molhado, está, está muito molhado. É. molhado. Pronto, quando nós pomos o dedo, e a planta já está seca, então pomos um bocadinho de água. Pronto. E pomos água para um dia, dois, não é preciso encharcar e regar logo para quatro ou cinco dias. Claro. Portanto, ir vendo um, através do toque. Portanto, dentro de casa elas não gostam muito. Agora, para os temperos é o que a pessoa gostar, pode ter segurelha, pode ter hortelãs, várias das hortelãs. Temos orégãos, pode ter coentros, eu gosto muito de coentros, há várias que podemos e ter. São úteis também para os nossos cozinhardes. Exatamente. Temos aqui mais uma pergunta da senhora Lassalete Pires que pergunta: o que podemos plantar em vasos e em terraços? É, é andar a fazer rewinding nesta conversa. A senhora se Casal só chegou agora. E foi, isso que Já para trás. <laughs> foi isso que acabamos de falar, portanto, não vale a pena estar aqui a repetir, se calhar se mais perguntas. Sim, não. temos aqui mais uma. Nas floreiras colocamos apenas terra ou temos de colocar também adubos? É verdade, porque os adubos, Sim. qual é que é a função dos adubos? Os adubos é estimular o crescimento, é dar hormonas às plantas, é aquilo que nós não queremos. Nós queremos ter uma alface em três meses ou quatro meses, que é o ciclo do uma alface, e não queremos ter uma alface num mês, porque uma alface crescida num mês é uma alface que levou muitos adubos químicos. E muitas vezes esses adubos têm, podem serem químicos de síntese, que nos fazem mal, têm também hormonas que estimulam o crescimento das plantas e são essas que fazem mal à nossa exatamente saúde. os problemas todos de tiroides que as pessoas têm é por consumirem alimentos que foram criados com recurso a esses estimulantes artificiais nós temos que deixar as plantas cumprirem o seu ciclo natural ser pacientes a paciência é uma coisa que Ai, não é uma coisa que nós perdemos é, muito. Que nós perdemos muito por mim eu também perdemos é, a paciência é, é é tudo muito acelerado e nós queremos tudo para ontem e, e as plantas dão nos isso observar o ciclo natural do crescimento de uma planta dá-nos esse tempo dá-nos essa paciência, ou pelo menos devia dar, não é? Ah, mas então nunca mais dá, nunca mais cresce, quando é que as favas estão boas para apanhar? Às vezes até achamos que estamos a fazer alguma coisa mal, mas não, é mesmo o próprio eu ciclo eu da planta. é o ciclo delas. Observar com muita atenção, ver se não está com piolho, não está com bichinho. Muitos dos bichinhos podem retirar-se à mão, os outros é com o tal churume da urtiga, que eu nem disse como é que se fazia. Churume de urtiga. Colocam-se urtigas dentro de um balde de metal, eu prefiro não usar os plásticos, só se for um destes reciclados pode ser, Enchem com ortiga, uhum. também serve a cavalinha, também serve a solda Pronto, mas agora é que temos aqui é ortigas, enche-se, enche-se com água, tapa-se e de dois em dois dias, três em três dias, vai-se lá mexer. E aquilo vai começar a fermentar. Ou seja, a matéria orgânica toda da ortiga vai se dissolver na água. Onde é que está a ortiga? Hum, onde é que eu pus? Já não sei. Está hum, aqui, picou-me. Estou aqui. Pronto. Isto desfaz tudo e só ficam. Estas fibras dentro água uhum. E aquela água é um adubo extremamente uh, útil, uh, é um fertilizante natural para as plantas ou é também um fungicida. Portanto, aquilo depois tem de ser diluído, podemos pulverizar as plantas com aquilo, aquilo dilui-se na proporção de uma medida deste chorume para 10 de água. Mistura-se muito bem. E pulverizam-se as plantas com aquilo. E okay? temos um fertilizante? E temos um antifúngico natural. Fertilizante, botemos. é usado na terra. Podes também regar as plantas com aquilo. É, ah, é? é ver a diferença. portanto ah. Podem fazer os vossos próprios fertilizantes, respondendo à pergunta da senhora. Pode usar adubos, mas faça o seu próprio adubo. A casca da banana, que eu já disse há bocadinho. Cortadinho, Borras aos bocadinhos. É? Borras de café são ótimas também. Podem pôr assim no pé da planta. Hum, e Às vezes, aquelas cápsulas que nós temos da máquina de café, Exatamente. tiramos o, o resto que lá está e é um bom fertilizante. Que também não devíamos ter, já que falamos de sustentabilidade, Verdade. de devíamos ter o daquelas que utilizávamos. As cápsulas, agora faz-se muito uh, artesanato com cápsulas, e muito bem, mas evitar as cápsulas, o café de cápsula, cafezinho de mexer, Que é plástico. É plástico, e o plástico, é plástico é. sim, sim. Portanto, evitar esse tipo de café também. Hum, hum. E pronto, mais. Porque... Ah, eu trouxe aqui outra plantinha que gosto muito também, que é o gerânio. A malva rosa fica bem em qualquer canteiro. Podemos comê-la, hum, muita gente não sabe que isto pode comer, com chocolate, fica ótimo. Fazer... É o isto chama-se gerânio, cheira lá isto. Pega muito bem destaca, eu ia ensinar aqui como é que se faz uma Ai, estacaria. Cheira muito bem. E é no instante, olhem, para fazer uma estacaria, eu vou tirar isto daqui, cortamos as folhas, até pode ser com a mão, mas pronto, uma tesoura. Eu prefiro essas tesouras fazer... são próprias para as plantas? Sim, é uma tesoura. Também de... temos à venda na no nossa. Também vende, no é muito Clam. boas. Esta não é assim, topo de qualidade, mas vocês têm umas muito boas uh -huh. uh, que eu qualquer dia vou comprar, porque eu perco-as muito, ficam lá no jardim. <laughs> Sou pouco cuidado. Cuid... Devemos ter cuidado com as nossas ferramentas de jardim, cuidá-las bem, limpá las Não tive ferrugem, não é? Limpá-las com bom álcool para matar uh, uh, bactérias que possam ter, guardá-las bem guardadinhas, tudo aquilo que eu não faço. Pronto. Um, Tirar o máximo de folhas possível. Aqui tem uma pequenininha que vai ser convidada e estimulada a crescer. Esta também, esta podemos separá-la ou não. Tirar esta grande também. Isto depois. Pode ser usado até para pôr numa, em casa como pote porri, as folhinhas depois secas que vão exalando este cheirinho. Ah, isso vai, tipo, como se fosse fazer mais. Sim, em sim, casa, não sim, é? Sim, sim. Oh, isto cheira sim. muito bem, cheira isto bem. é usado em cosmética. Depois havemos de fazer, se calhar, um dia uma coisa sobre cosmética caseira. Olha, diga aí em que, casa é... se, gostar, se, ah? se gosta deste tema. Cosmética coloca caseira. Coloca aí embaixo que é para nós é. fazer isto é uma um delas. Podem-se fazer <laughs> coisas muito divertidas, muito fáceis: óleos de massagem, pomadinhas, desodorizantes. E esta é uma delas, é muito perfumada e tem uma vantagem incrível nas nossas hortas, que é repelir os mosquitos. Ter ah. um vaso com isto numa varanda, ela ajuda a repelir mosquitos pelo cheiro. Há muita gente que lhe chama citronela, isto não é citronela. Citronela seria mais isto. Isto aqui, a uh, passar assim que também repele os mosquitos. Sim. A erva príncipe repele depois, de feito o óleo essencial de lemongrass, que é a erva príncipe. Ela estando assim no jardim, não repele porque ela não exala cheiro. A única forma dela exalar cheiro é se a cortares. Oh. Cortas, desfazes um bocadinho e ela oh, cheira. cheira. Tem o um cheiro sim, intenso. Sim, isto é para fazer chá. Portanto, isto é uma das variedades de erva príncipe, que os brasileiros chamam capim santo, capim limão. Aqui nós chamamos erva príncipe. Um, em São Tomé, chama-se chalela que eu também acho imensa piada, e usam muito usam muito isto. E, portanto, também podem pô-la num cantinho, lá na vossa horta, ela expande depois, portanto, também cuidado se não tiverem um canteiro muito grande. Mas pronto, isto faz um chá ótimo, os gatos também gostam de comer, faz umas infusões muito muito agradáveis, com saborzinho a limão, etc. Fernanda, aproveito para perguntar, a Fernanda tem os seus livros, não é? Não tenho aqui, não trouxe, esqueci. Mas, mas tem os livros à venda? Tem os livros à venda, podem me pedirem, podem comprar nas livrarias, se preferirem, mas podem também pedir diretamente à autora, que é sempre mais simpático, vendo a direta, sem intermediários. Uh, eu mando autografados, com um embrulho feito à mão. Ah, e agora para o Natal sim. é um presente excelente. com selos de correio, que é uma coisa que já ninguém usa. Eu adoro selos de correio <laughs> e vou, vou às correios chatear. Mas eu quero selos bonitos. O camões, sim, foi importante, mas eu, <laughs> eu prefiro selos com, com pássaros, e com plantas, e com árvores. E há, e há, selos muito bonitos. E, portanto, escolho -se os selos, também assim, muito bem escolhidinhos. E pronto, e as pessoas chegam sempre muito contentes de, de recebê-los em casa. tenho Podem ir à minha página, tenho sementes à solta, salada de flores, como hortas aromáticas. Como é que, como é que a sua página? A, a página do Instagram é fernandabotelho.plantas e a do Facebook é fernanda botelho Depois tenho também um blog, que é Malva Silvestre, onde eu tenho muita informação sobre as plantas. E onde já não vou. Ah, pá, há é um mês, coitadinho, do blog, às vezes abandono. Mas não dá para tudo. O tempo são muitas redes sociais, é muita coisa, é muita coisa <laughs> mas para. gerir tudo é. demora muito tempo, é. não é? Mas eu não sei como é, como é que estamos de tempo. Um, ainda temos tempo. Ainda temos ainda tempo. Então, tempo. Então ainda vou falar aqui de uma outra coisa que também pode pôr na sua horta, no seu canteiro, na varanda, que é isto. Isto, isto é o okay. quê? isto é boldo. Boldo brasileiro. Se os meninos brasileiros e as meninas nos estiverem a ouvir, vão reconhecer isto. Isto então, é um boldo. É uma planta de crescimento muito fácil, é do Brasil, mas é muito fácil de ter aqui em Portugal. Não gosta de geada, atenção, se a puserem num sítio com muita geada, ela, ela já fica gosta. com as folhas queimadas, não gosta. Mas, assim protegidinha, numa varanda, ela dá-se bem e faz umas infusões a frio ou a quente, a frio é melhor, uhum. muito amargas. Portanto, os amargos ah. são bons para o fígado. As infusões amargas ajudam no caso das ressacas, por exemplo. Ah, pronto. Pronto, não é estar aqui a convidar as pessoas a serem <laughs> alcoólicas, mas de vez se em tiverem quando uma acontece. agora quando veio o Natal, o Natal não e é que isso vou evitar, evitar, evitar o Evitar, concordo. <laughs> mas pronto, boldo, chama-se boldo, e do boldo as pessoas utilizam as folhas e não sabem que estas flores lindíssimas, isto faz umas espigas assim de flores. Eu tenho um enorme e está cheio de flores agora, que também não era suposto. A flor normalmente não, não tem assim uma época muito certa de vir, mas no inverno é raro. E que são docinhas, isto chupa-se assim a florzinha. Queres ver? E é bom. É assim um doce amargo. Ah, é par é. não se come mesmo, podes comê-la, mas chupa-se a seiva e pronto. Portanto, isto também se pode é pôr. Docinho. É, podes comer mesmo. É engraçado como as plantas, as, as flores que nós achamos que são só mesmo para ter e não São ornamentais. Têm sabores a... sim, sim. tão bons. Muitas. A maior parte das flores nós podemos. Nos batidos. Nos, na infusão, toda a mas gente para fazer salta, chá sim, também? Sim, chá de hortelã, de hortelã ou infusão, que é assim que se devia dizer. A infusão de hortelã é boa, hum. as pessoas, ah, é boa quando está com dor de barriga. Quando se come uma coisa pesada, é. A é. ajuda na digestão, tá bem? Também é boa para as vias respiratórias. O mentol, não é? Todas as mentas ah, verdade. ou hortelãs, hortelã e menta são sinónimos, às vezes as pessoas perguntam, mas qual é a diferença entre menta e hortelã? hortelã? É a mesma coisa. As pessoas dizem, ah, há uma hortelamenta. Não há uma hortelamenta. Há muitas hortelãs ou muitas mentas e todas elas têm mentol na sua ah. composição. Por isso é que as pessoas acham que há uma hortelamenta. Todas têm menta. Aliás, dos tu cheirares, olha, esta aqui, que não parece. Ah, esse é um estragão. Este é um estragão. é um estragão. Sim. E ai, cheira tão bem esse estragão. Essa aí, não é a hortelã da Ribeira? Vê lá se não é. Hortelã da Ribeira, Pronto. isso mesmo. A hortelã da Ribeira não parece uma hortelã sequer. Pois não. Nós o, poejo, o poejo também é um hortelã, o poejo é uma menta. Portanto, nós cheiramos isto, cheira lá. E cheira à mentola, cheira à mentola. Cheira quase a poejo. O cheiro da hortelã da Ribeira e do poejo é praticamente igual. Portanto, o poejo é o um hortelã, hortelã-pimenta é o um hortelã. E depois Ela há um... está as famílias que há bocado a Fernanda estava a dizer. Exatamente. Não, famílias... Não, a família é uma coisa ainda mais alargada. A ah. família das hortelãs chamam-se labiadas ou lamiáceas, porque tem uma florzinha que parece um lábiozinho, como aquele alecrim que nós comemos. Sim. Portanto, uma hortelã é da mesma família da cidreira, do alecrim, da alfazema, que cada uma das florzinhas da alfazema também é assim uma mini buquinha. Portanto, elas são todas primas, estas labiadas, e é uma família gigante, enorme, uhum. enorme. Há pessoas que dizem, então é um alecrim e é primo do uma hortelã. É, pois. tem a mesma flor, tem o mesmo tipo de flor. Esta é uma que eu apanhei lá num canteiro. Esta é a nossa hortelã vulgar, é que eu chamo de hortelã da canja. Cheira lá. Ah. É a mais comum. Ah, é que nós usamos bem. na canja, mas depois não a comemos, podemos comê-la. A hortelã... É, é verdade, metemos isto... sempre de lado no é. prato, Isto dá para mastigar. Eu tenho um filho de uma prima minha, depois vou-lhe mostrar isto. O meu tem três anos e como salsa, não fez uma birra porque queria comer salsa, assim, à dentada com hortelã com ervas, com ervas. A minha prima escola que qualquer dia manda-o para o teu quintal <laughs> bem, e limpa-me o quintal. É o Afonso. Beijinhos para o Afonso. E não lhe tirem essa mania de comer ervas, porque, porque é bom. Os miúdos normalmente, não, o verde fica assim de lado. Pronto. E nós também, as hortelãs ficam na beira do prato. Não é para ficar, é mesmo para comer. Numa salada, picadinhas, ajuda na digestão, refresca o hálito. Eu digo sempre aos miúdos na escola, provem lá. Isto é pastilha elástica. É verdade, as pastilhas sim. elásticas de mentol... São feitas, diz a pasta de dentes de mentol. Sim, algumas até vêm na imagem sim, sim, é com hortelã. Há várias, há muitas. O mundo das hortelãs é, são cento e tal, espécies de hortelãs que nós temos. E agora, essas modernas hortelã uh, limão, hortelã laranja, hortelã uva. E eu pergunto, hortelã uva? Ufa. Como é que isso faz? Hortelã <laughs> morango? Não faço a mínima ideia. Portanto, então, as plantas mais, são mesmo um mundo. Um mundo fantástico mesmo. Eu, eu acho fascinante. E são as plantas são a base de sustentação da vida no planeta. Verdade. Sem plantas não há pessoas, é que não há mesmo. É o que estamos a falar agora aqui da parte da sustentabilidade Sim. e do cuidado que temos de ter com o nosso planeta uhum. e, plantas, e começa muito pelas plantas. Começa pelas plantas, porque sem elas é isso. Não só porque nos dão comida e que nos dão oxigênio, que é o mais óbvio, não é? Mas dão-nos muitas outras coisas. O papel, e quando digo aos meninos, até os sapatos, a borracha dos sapatos, os pneus dos automóveis. São feitos de uma árvore, que é a árvore da borracha. Ah. É o látex extraído da, da borracha, agora se calhar é sintético, mas tudo. Vem, a roupa. A roupa que não Verdade. for sintética, o algodão é uma planta. O linho é uma planta. E, e várias outras fibras são plantas. Os cestos, a cestaria. Este cesto que eu tenho aqui é feito de casca de. Há uns que são feitos, agora veio de cá Verde, que eu estive lá há pouco tempo, e havia. Eu adoro cestaria, acho fascinante estas fibras que depois dão para. Para fazer os nossos tradicionais, que é o vime, nós usamos muito o vime, e usamos a casca do castanheiro para fazer uns, uns cestos também lá para cima, para, para a zona do fundão, tem uma cestaria de casca de, de, de castanheiro muito importante. Nos países mais tropicais usam tanta fibra, a casca da banana, a, não, a, a folha da bananeira, folha da até para fazer pratos, para fazer muita coisa. Portanto, elas dão-nos loiças, dão-nos cestos, dão-nos shampoos, cosmética. Podemos fazer uma de coisas. Uma infinidade de coisas que as pessoas nunca pensaram. Aliás, há bocado a Fernanda estava-me a dizer que a própria da banana dá para engraxar os sapatos. Exatamente, dá Olha, Para levar os dentes. Para limpar os dentes. Casca da banana. Eu disse no início. E nós estamos fora. E nós e... fora. Cortá-la em bocadinhos pequenininhos, com uma tesoura qualquer, com uma faca, enterrar na terra. Faz um adubo ótimo para as plantas. Depois, com esta parte esfregada nos sapatos. Dá brilho e aos dentes faz a mesma coisa. Portanto, limpo os dentes, agora não vou fazer aqui, mas ah, podemos fregar os dentes com isto também. Isto são coisas que eu vou aprendendo ensinando. Eu, quando vou fazer um workshop numa associação ou num, numa câmara. Com grupos de pessoas, as pessoas que se interessam por plantas, normalmente infelizmente, são pessoas mais velhas que já sabem alguma coisa. Então há esta troca de saberes, esta partilha que é muito bonita. Então. E esta do engraxar sapatos foi um senhor já há uns anos que me disse: Não, mas isto fazia-se eu quando era novo, engraxávamos os sapatos com a, a, a casca, a parte interior da casca da banana. Um, no Brasil e também uh, em África, em alguns países, a casca da banana também se come. Eu ainda nunca experimentei. Ah, é verdade. Há países isso? que comem. Sim. Comê-la assim cortadinha e, e guisar com frango ou sem frango. É de experimentar. Porque eu uso as biológicas. Entre, pois isto é sempre também um bico, como é que se diz? Uma faca de dois bicos. Dois, bicos, ou dois é cus. verdade. Entre escolher bananas da madeira... Cheias de químicos, porque a madeira também tem bananas biológicas, mas a maior parte não é biológica. Mas ela estava a fazer aquela aceleração, não é? Sim. Ou, não, e para prevenir, porque a banana apanha bastantes Bichinhos. pestes, sim, acho que sim. Ou comprar bananas bio que vieram, eu nem sei muito bem de onde é que elas vêm, eu compro, não vou fazer aqui publicidade, mas compro bananas não portuguesas biológicas, pecado. Uh, porque ainda não há bananas portuguesas bio, só as da madeira e, e eu gosto mais destas, pronto. Uh, mas, mas é uma escolha que é difícil, às vezes ou é bio e da África ou não é bio mas é local da madeira, nós não temos aqui, já, já temos pessoas a produzir uh, bananas aqui no Algarve, pronto, e, e mangas. Fernanda, estamos quase em estamos quase cima fim. da hora não há mais perguntas não sei, se, Obrigada. não sei se a Fernanda quer dizer alguma coisa nestes minutos finais minutos finais, é, é sempre aquela coisa vão para a natureza façam passeios, é uma das coisas que eu faço também, eu faço muitos passeios botânicos na Serra de Sintra também por Lisboa, em alguns sítios, na Estufa Fria do lado de fora nos prados, olha, vou fazer um no próximo sábado, na Gulbenkian, acho que ainda há vagas, não sei, vamos andar na Gulbenkian a ver plantas que crescem nos prados e também algumas das árvores e saber os usos medicinais e culinários dessas plantas. Portanto, fica a dica e vão para a natureza, das esqueçam os centros policiais, é vão com os vossos filhos para a mãe da natureza, esqueçam a roupa para passar a ferro, vão para o campo, <laughs> é, é muito mais útil, é muito mais saudável. E tentem interagir com as plantas, conhecê-las um bocadinho melhor. Há vários sites, eu mencionei a Recoletora, que é um site onde eu também estou, de alguma forma, incluída, e é o site da Sociedade Portuguesa de Botânica, que é flora-one.pt. Um site maravilhoso para irem tentar identificar plantas. Andam no campo, virem uma planta que não conhecem. Há várias aplicações online, não são 100% credíveis, não são. Há uma que é mais ou menos, mas não vou estar aqui a dizer quais são, descubram uh, até pode o Picture diz normalmente não erra muito. Agora o Plantnet e o PlantSnap que é umas que as pessoas usam muito, cuidado porque às vezes eles enganam-se. Sociedade Portuguesa de Botânica, Flora One, UTAD, que é o jardim botânico da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro também é um bom sítio para ir a identificar plantas. Mas há uns estrangeiros também, mas certificarem-se de que quando estão a provar plantas provam a planta certa, Portanto, ah, Claro não quero exatamente. eu ser responsável por algum envenenamento. São mais as plantas que se comem do que as plantas que não se comem, mas se se enganarem pode ser só uma vez. É mais aplicável aos cogumelos, que aí sim é preciso ter muito cuidado. Verdade. Ah, pronto, é isso, desfrutar da natureza sem medo sem medo, as pessoas perguntam quando andamos no campo, então mas está a comer essa, essa planta aí do muro, não lavou nem nada disse, esteve a chover aqui em cima do muro não há xixi de cão tem que ter isso em atenção, não apanhar na berma das estradas, podem claro. ter, ter xixi de, de animais podem ter perto de uma estrada com muito movimento também não se deve apanhar, mas dentro de um baldio na cidade, onde não há contaminantes, ou pelo menos achamos que não há Podem consumir com cuidado, etc. Um, pronto. Um. Acho que disse assim o principal, podia falar mais três horas, mas também ser... <laughs> E nós gostaríamos, Obviamente. com certeza, vamos receber tá novamente vai. cá a Fernanda. Fernanda, muito obrigada pela sua presença aqui. Obrigada, obrigada por ter demonstrado a sua paixão pelas plantas uhum. e transmitido para nós. Okay. Eu fico cheio de vontade de fazer uma horta lá em casa. Força aí, vai portanto, portanto, já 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 meter mão da obra. <laughs> muito obrigada, porque okay. realmente isto é muito importante começarmos a ter atenção à natureza. É a nossa base, como, como a Fernanda aqui okay. transmitiu. E é por isso também que temos esta semana muito importante aqui na na à Merlin, Semana da Green Week, onde temos vários conteúdos uh, ligados à sustentabilidade, ao cuidado ao nosso planeta, ao cuidado com as plantas e muitos outros temas que ainda iremos ter. Amanhã vamos ter um workshop em live streaming com o, tempo, com o tema Pinto a Minha Casa com Tinta Eco. Ah, Lá tá. você está. Vocês têm? Temos, exatamente. Ah, temos uma gama de tinta ecológica na nossa loja, hum. portanto é muito importante uh, termos o cuidado com o ambiente. Já sabe, pode seguir-nos pelas nossas habituais plataformas digitais, Facebook e Instagram, e também uh, ver a agenda em leroymerlan.pt. Muito obrigada pelas questões que foi colocando aqui ao longo uh, deste workshop e fico desse lado para esta semana fantástica. Muito obrigada e até à próxima!